Carmes Virtuosas, gratidão por mais um dia, né? Por mais uma oportunidade pelo fôlego de vida. E, gente, hoje é de tardezinha, sexta-feira de tarde. Tô iniciando um outro vlogzinho pra vocês na tardinha, né? Quase 6 horas da tarde agora. Falta 5 minutinhos pra 6. Mas é porque eu gosto de vocês verem, assim, um pouco da rotina de manhã, de tarde, né? De noite. Vocês têm uma ideia, assim, de vários horários durante o dia, né? E também não fica aquele vlog muito, muito grande, cansativo de vocês assistirem. Então eu vou dividindo ele, né? Eu vou fazer agora um bolinho para nós tomar de café da tarde. Vou compartilhar com vocês. Bolinho de chuva. Tá olhando bem pra câmera? Bem A sério. papa aqui, ó. Ele tá brabo, gente. Ele tá invocado. Se ele me deixar fazer, eu vou fazer bolinho de chuva assado, tá? Vou passar para vocês a receitinha pra gente tomar de café. Café janta nosso, né? Porque daí depois de noite, na verdade, às vezes eu como um ovinho, na maioria das vezes eu acabo comendo um ovinho cozido e o Davizinho, né? Que janta, janta sempre. Mas eu e as meninas tomamos um café e aí acaba a gente não jantando, que a gente vai tomar café até eu fazer tudo, vai ser umas 7 horas da noite. E marido vai tomar café quando chegar em casa, gente, porque eu tô convencendo o marido a não ter que jantar todas as noites, sabe? Tomar um cafezinho que fica mais leve pra mamãe aqui, né? E faz bem pra saúde também. A não ser que seja um caldinho, uma sopinha, né? Eu vou começar a fazer caldinhos e sopinhas também. Pra gente tomar, assim, no finalzinho da tarde, que é gostoso também. Mas é isso, gente. Bora pra mais um vlog, então? Bora pra mais uma vida bem real? Então, bora. Se inscreve no canal se ainda não é inscrita. Ativa o seu sininho de notificação e me siga no Instagram. Gente, a gente tava assistindo ali, é aquele chefinho. Vocês já assistiram? Tem temporada dele. A gente não sabia. Eu fui olhar na continha do Davi ali, que ele tem na Netflix. A gente foi procurar desenho pra assistir agora na parte da tarde, né? Eu, ele e o Levi. O Levi dormiu, na verdade. E aí tem a temporada do chefinho. É muito legal mesmo. Várias temporadas, na verdade. Aí o Davizinho iniciou agora, tá na temporada 1. É muito, muito, muito bacana mesmo a historinha deles. Então vamos lá, gente. Kelzinha acabou de recolher as roupas lá fora e disse que tá congelante. Gente, tá muito frio aqui. Até nevar, nevou, né? Vocês sabem, na serra nevou, né? E tá congelante, gente. Aí quem é nova no canal vai perguntar, mas da onde tu é, mulher, né? Sou do Rio Grande do Sul, meu bem, tá bom? Então bora lá. Gente, eu vou começar então pro nosso bolinho de chuva assado. Eu bati aqui, ó, ligeiramente 3 ovos, tá bom? E eu já pré-aqueci o meu forno a 180 graus. Eu gosto de ir fazendo a receita e o forno já tá aquecendo, tá bom? Aí agora aqui, ó, eu vou acrescentar uma xícara de açúcar. A minha xícara tem exatamente 200 ml, tá? Aí, junto com essa xícara de açúcar, eu vou acrescentar meia de óleo. Tem um pouquinho desse óleo aqui. Ou seja, 100 ml, né? De óleo. Meia xícara de óleo. E já vou acrescentar também meia xícara de leite. Pronto, agora eu vou dar uma mexidinha. Aí agora a gente vai acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo, tá? Eu não peneiro a farinha de trigo, gente, porque pra mim tem que ser tudo muito rapidinho, assim, né? As receitas têm que ser muito prática, muito rapidinha. Dá pra fazer na batedeira? Dá. Mas aí eu penso, vou ligar a batedeira aí, vou sujar a batedeira aí, depois tem que limpar tudo. E aí, então, assim, tudo que eu posso fazer na mão, assim, bater na mão, eu prefiro, sabe? Mais prático, assim, né? Mas se você tem tempo, peneira a sua farinha, tá bom? Pode bater isso aqui tudo na batedeira. Eu preciso comprar um fouet daquele. Isso aí eu vou comprar agora semana que vem até. Já anotei ali na agenda pra mim não me esquecer. Porque pra mim vai ser bem útil. Eu vou nas lojinhas de utilidade e sempre me esqueço de trazer. Mas eu já anotei na agenda e agora não vou me esquecer mais. Vou acrescentar a segunda de farinha e vou mexer bem. Depois que ela já tá bem misturadinha, tá vendo que a massa tá bem bonita, mesmo na mão, assim, sem fouet, sem nada, fica bonito. Eu vou colocar uma tampinha dessa daqui de fermento, né, pra bolo, fermento químico, uma equivalente, assim, uma colher de sopa cheia, né? E aí vamos mexer de novo. E aí aqui, se você tiver uma bananinha, a gente pode colocar uma bananinha amassada aqui dentro, que vai ficar bem gostoso também. Eu não tenho banana aqui hoje.
Então, eu vou fazer sem a bananinha mesmo, mas fica bem gostosinha. Eu vou fazer agora a misturinha que a gente vai colocar em cima, tá? Da massa, peraí. Só mexer até que estoure as bolinhas, tá vendo? Ó, eu misturo bem até que estoure as bolinhas. Eu acredito que quando começa a estourar a bolinha, a massa tá perfeita. Ó, aqui eu vou colocar umas 4 colheres, mais ou menos, de sopa de açúcar, gente. Mas se precisar mais, eu coloco. Mas acho que vai ser o suficiente. Na verdade, 4 colheres bem cheia, né? Para uma colher de chá, gente, de canela em pó, tá? Deixa eu pegar ali. Ó, uma colher dessa assim, pequenininha. Aí mistura bem. Faz a misturinha, né? Gente, eu vou colocar nessas forminhas assim de cupcake, tá? Vou colocar nessas aqui, mas você pode fazer na forma grande, só porque como é bolinho assado, né? De chuva assado, assim, eu acho que individualzinho fica melhor. Não sei se vai preencher isso aqui tudo, não. Ó, gente, enfim, deu todas, tá? Deu todas, completei as forminhas todas. Aí agora eu vou vir aqui e vou polvilhar essa misturinha, ó. Tá vendo? Ou se fizer um único bolo, né? Aí polvilha no bolo todo em cima também. Ó, gente, prontinho. Tá vendo? Ó, agora eu vou colocar no forno a 180 graus, mais ou menos uns 30 minutos, ou até você espetar e ele sair sequinho. Aqui, gente. Botamos ele um pouquinho aqui pra ver, porque ele tá numa irritação muito forte nessa fase, gente. Dizem que agora é a tal da crise dos 3 meses que tá chegando. Mas vamos passando uma por uma, né? Mas tá aqui, ó. Então ele tá um pouquinho aqui. Mas dependendo da forma com que a gente fala com ele, assim, do tom de voz, faz biquinho pra chorar. Tô com a caixa aqui, ó. E aí vou ver se eu já começo a dar uma organizada nessas coisas do Davi, gente. Porque olha aqui. Olha o que o Davi coloca aqui. Dos desenhos, de tudo. Olha aqui. Então vamos ver devagarzinho com o Davi aqui o que vamos querer. E vou ver se eu consigo tirar essas coisas daqui, ó. Vamos ver o que nós vamos conseguir fazer. Né? Bora lá, enquanto assa ali. Ele pegou o bagulho. Pegou? Pegou. Ó, ó. Ah, coisa linda. Ele vai fazer assim, ó. Gente, mas para tudo. Amarrei o cabelo assim porque a gente tá, né, atarefada. Vocês vão ver que coisa mais linda que ficaram os bolinhos de chuva assado. Ficou lindo, lindo, lindo. Vou passar um cafezinho e a gente vai comer aqueles bolinhos. Gente, ficou a coisa mais linda. Eu vou deixar a quantidade, né? A receitinha na descrição desse vídeo. E aí o passo a passo vocês acompanham no vídeo, tá? E agora é só passar um cafezinho e tomar com aquele bolinho ali que tá muito lindo. Vou tirar fotinho pro Instagram também. Pra depois eu tentar limpar isso aqui, gente. Ó. Tentar limpar isso aqui e a gente já deixar as gavetas lá daquele móvel branco também é limpa, né? Porque aquele móvel branco vai sair de lá, né? E temos uma loucinha aqui, mas depois já sai daqui. Então deixa eu ver, me ajeitar aqui. Gente, o Levizinho já tá impossível, mas olha que coisa mais linda que ficou. Olha aqui, gente, olha que coisa mais linda. Olha aqui. Quentinho ainda, olha que delícia. Vou só acalmar ele lá, Yasmin tá um pouquinho com ele agora, deixar ele mais calminho, que a Alzinha tá editando o vlog pra vocês, aí depois a gente já senta e toma aquele cafezinho gostoso. There's not much to do when all I can is thinking about you, not doing well, don't know where you are, cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I will. We
on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe. Gente, eu só tenho uma coisa pra dizer pra vocês. Façam essa receitinha, porque fica muito gostoso. As crianças amaram. É muito, muito gostoso. Eu deixei dois ali pro Ricardo provar agora quando chegar. Muito gostoso mesmo. Então, façam a receitinha. Se vocês fizerem e vocês me seguirem lá no Instagram, meu Instagram eu vou deixar passando aqui, mas eu vou deixar linkado aqui embaixo. Aí, como é que funciona quando tá linkado aqui embaixo? Tem um link azul. Aí, você aperta ali do Instagram, vai levar vocês direto pro Instagram. Numa foto lá, né? E aí vocês só vão lá em seguir, tá? Então, se você me segue no Instagram, gente, fizer essa receitinha, me marca lá, tá? Porque daí eu vejo, conheço já o IG de vocês também e reposto, tá bom? Assim como qualquer outra receitinha que vocês fizerem, me marquem lá. Gente, esse bolinho de chuva assado, eu vou dizer que não perde nada pra bolinho de chuva frito, viu? É até mais gostoso porque a gente come e não se enjoa, né? Muito bom. Tem que ficar toda hora ele, olhando pra ele, vocês sabem, né, olha ali. Né, que a gente tem que cuidar ele 24 horas. Deixa eu mostrar pra vocês o que, que a gente já fez aqui em relação ao quarto. Eu tô bem cansadinha já, gente. Bem cansadinha, mesmo que o Levi deu um bailezinho, assim, de chorinho, deu um bailezinho, então... E durante o dia fazendo muita coisa, tô bem cansadinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, aqui eu deixei os bolinhos do marido, tá vendo? Ó. Muito gostoso, gente. Macio por dentro, maravilhoso. Isso aqui é que eu guardo as forminhas. A gente deu uma... A Yasmin lavou a loucinha, daqui a pouco é só guardar. Então, aqui, ó. Lavei todos os gavetórios, gente. Lavei tudo. Isso aqui tá limpinho, tá limpinho. Tirei os adesivos, enfim. Aí, agora... Meu Deus. As meninas vieram da Lida com as gavetas, ó. Pra gente poder agora organizar isso aqui dentro do gavetório, né, meninas? Sim. E lá o saco, filha, que a gente já tá acumulando de coisa, tá lá no quarto. Ai, tem mais uma gaveta. Pega lá o saco. Então isso aqui nós já vamos fazer, gente. Já vamos organizar nesse exato momento. Só vou botar o gavetório aqui. Olha aqui, gente. Dona Kelzinha. Ó o sorriso. Ó, você tava feliz, né? A pessoa tava feliz. E olha agora, nos 15 anos. Esse aqui foi o ensaio fotográfico que ela fez aos 15. Acho que tu nunca mostrou o álbum, né? Do ensaio fotográfico. Uma hora nós vamos mostrar. Se vocês quiserem, deixem aqui embaixo. A gente nunca mostrou mesmo. Nunca mostramos. Coloca aqui embaixo, Kel mostra. Ele é muito lindo. Daí a Kel mostra a foto, o ensaio fotográfico dela dos 15 anos. E se você é novo no canal, tem a festa da Kelzinha, preparativos, todos, tudo da Caroline dos 15 anos da Kel. E o ano que vem teremos da... Yasmin. Que é isso, pessoa? Vamos lá, gente, vamos lá, gente, vamos lá. Olha o tanto de lixo, gente, que já saiu de coisa. Olha aqui. Nossa. Já tá tudo organizado ali. E as gavetas, gente, vazia. E qual é os nossos planos? A gente tem como plano, né? Não sei se vai dar. Porque essas gavetas... É. Porque essas gavetas, a gente queria fazer nicho delas, né? Tão sujinha, mas é só limpar bem limpinha, ela fica boa. Isso aqui, a gente tinha mandado fazer esse móvel aqui. Então, ele é de MDF e é bem pesadinho, bem grosso. Então, o Ricardo vai dar uma olhada quando chegar e ver se dá pra isso aqui ser três nichos, no caso, né? Fazer três nichos deles. Ainda estão separando ali esmalte, que querem, que não querem. Estamos na função, gente. Já iniciando a mudança do quarto, né? Isso aqui tudo de sujeira. E por enquanto tá assim, ó, gente. Tudo assim ainda. Nesse estado, tem mais madeira ali. E vamos ver como que vai ser, né? Como que vai ficar.
Gente, marido chegou e trouxe hambúrguer. Aí acabamos comendo hambúrguer também. Trouxe pequeno pra todo mundo, que ele sabia que tinha feito bolinho de café, né? Mas acabamos comendo hambúrguer, então. Agora. E aí ele tá vendo ali aquelas gavetas. Vai dar pra fazer o nicho, gente. A gente só vai tirar... Vou mostrar pra vocês qual parte. A gente só vai tirar essa parte aqui, tá vendo? Essa parte aqui, porque ela é uma gavetinha normal aqui, ó. Aí colocou essa outra parte aqui, né? Então a gente vai tirar essa parte aqui e ficar com essa daqui. Aí vai dar pra fazer os nichos. E esse aqui já tá tudo organizado aqui dentro. Já tá certinho. Então só isso aqui, gente. Já vou terminando, gente, esse vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vlog, vocês já verão o quarto todo prontinho, todo arrumadinho, se Deus assim permitir, tá bom? Fique na paz do Senhor Jesus Cristo. Deixa aí o meu joinha, gente, rumo a 30K, hashtag rumo a 30K, hashtag olá, virtuosa. Se você chegou até o finalzinho desse vídeo, coloca aqui embaixo, eu cheguei, tá bom? Beijo, até mais, tchau, tchau. Nunca. Nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e tchau!